O Instituto Federal do Rio de Janeiro, ligado ao Ministério da Educação e fundado em 2008 no governo Lula, desrespeita a lei que impede as pessoas de fumarem em recintos coletivos, privados ou públicos, salvo em área destinada exclusivamente a esse fim, devidamente isolada, com arejamento conveniente. Então, funcionários dessa faculdade do Rio de Janeiro decidem que podem fumar ao lado da escada de incêndio, todos os dias, infestando o corredor de fumaça, fazendo os não fumantes fumarem com eles, se tornarem fumantes passivos. Ou seja, belo exemplo de uma faculdade aí do Lula, né, desrespeitando lei federal, prejudicando a saúde de todos que ali estudam, né, e convivem. Então vamos repassar esse vídeo. Vou repassar para alguns e-mails ligados a essa faculdade, fazer essa denúncia e vamos ver quanto tempo isso vai demorar para ser resolvido, porque a via burocrática nada se resolve. Vamos ver pela internet o que vai acontecer.